Olá, eu sou Tereza Ana de Momi, sou componente também do Ateliê com Arte, faço parte junto com um grupo de nove e faço crochê mais. Faço outras coisas também, mas eu faço crochê também. Estou aqui para passar alguma coisa do que eu sei, que eu faço, né? Que posso passar para os outros, que também venha a ser um benefício para eles. Tá? Eu estou há 10 anos fazendo crochê, fazendo outras coisas também, mas que estou no artesanato há 10 anos. E agora vou passar como se engoma. Tá? Vou passar como é que se faz engomar uns bicos, ou até mesmo guardanapo, ou até mesmo toalhas. Porque, olha, esses bicos ficariam assim se não fosse engomado, tá? Então, não fica uma coisa legal, né? Fica uma coisa que fica alguma coisa a desejar. Então, eu engomo com água e maisena, tá? Então, eu vou preparar para fazer... para engomar. Eu coloco assim, como hoje eu tenho pouca coisa para engomar, é mais ou menos uma xícara de água e umas duas colheres de goma, de maisena, que aí depois eu mexo até dissolver. E aí eu vejo pela cor se tá mais ou menos bom. Quando eu vejo que não tá bom, eu boto um pouquinho mais. Tem que ficar... eu vou te mostrar depois. Tem que ficar bem leitoso, tá? Tem que ficar bem leitoso. E quando eu tiver isso aqui bem preparado, aí então pego, se é franja, eu só engomo, se é bico, eu só engomo essa parte aqui. Eu pego, amontoo, mais ou menos assim, e coloco dentro aqui, molho tudo. Tem várias maneiras, tá? Essa, para os bicos, essa é a melhor. Aí tu aperta... e agora dá para estender no sol para secar. Quando for guardanapo pequeno, eu também faço isso. Coloco toda a peça dentro e torço e boto secar para depois passar, para ver o resultado. Então, até agora eu fiz o procedimento dos bicos, tá? Agora... se eu for engomar um guardanapo, é o mesmo procedimento. Molho ele todo, torço ele e boto para secar para depois passar. Quando tiver uma peça que eu não posso molhar ela, porque ela desbota ou coisa parecida, eu ponho um pano, ponho a peça que eu vou engomar e pego uma esponjinha e molho aqui e vou batendo em cima da onde eu quero engomar. Tá? Que aí eu não preciso torcer nem nada. Então eu só vou molhando, digamos assim, eu fiz um crochê, uns bicos, que a linha vai desbotar. Então o procedimento é outro. Não posso molhar aqui, mas eu vou fazendo com a esponjinha batendo em cima. E ponho a secar também, o procedimento é o mesmo. Tá? Então o procedimento de engomar seria esse. Molhar, botar a secar, passar, para a gente ver o resultado. Como eu mostrei o resultado antes, era uma coisa assim, bem... assim, sabe? Que não tinha presença nenhuma, né? E quando ficar pronta, aí a diferença é outra. Então, depois do processo de engomar, secar e passar, o resultado é esse, que ele fica mais firme, mais encorpado e fica um trabalho que tem presença melhor, né? Fica um trabalho que aparece
o trabalho bem diferente. Esse que é o resultado da goma. E nos guardanapos e nas outras peças que a gente faz também, porque a gente pode engomar também camisa, pode engomar blusa, pode engomar o que a gente quiser. Mas sempre o processo é molhar todo ou em parte. Tá? E tem que molhar, secar e passar para ter o resultado. Então, da goma seria isso. Eu faço crochê em pano de prato. Eu gostaria de passar o passo a passo que eu faço para fazer os panos de prato. Então, eu compro o saco, tá? Assim. Aí eu tenho que tirar aqui essas bordas todinha, que fique reto, puxo o fio, corto reto. Aqui nesse lado, faço a mesma coisa nesse lado. Quando tiver o quadrado, tiver pronto os dois lados, dobro no meio, faço um pique aqui, puxo um fio e corto, faço dois panos, que seria os dois panos que eu faço, são que nem esses, tá? Que são que nem esses panos que tem ali, que é pano de louça, tá? E faço crochê tudo ao redor desses panos. Eu tenho que fazer a costura, fazer a barra da toalha. E depois de feita a barra, às vezes eu lavo, tenho que passar para ele ficar lisinho, para mim poder fazer um crochê melhor, né? E aí vai o passo a passo do crochê. Faço com linha Clea, tem a linha Clea mais grossa e mais fina. Essa é a mais grossa, essa é a mais fina. Tem a Anne também, que tem a mais grossa e a mais fina. Essa é a Esterlina, que a Esterlina só tem esse aqui, mas não tem mais o rótulo, mas é essa. Essa também é Clea. E essa é a linha Seda, que essa eu tenho que engomar ela, que nem eu expliquei com a esponjinha, tá? Que seria esse trabalho ali, desse pano ali, tá? E é isso, e esse é o barbante, que eu faço também tapete e trilhos e essas coisas, tá? E também faço passadeira de chão e tudo. E as agulhas que eu trabalho, então, são variáveis. Tem aquela que eu faço crochê simples, que é 1.75, seria essas. Tenho a 2, tenho a 3 e tenho aqui, tenho até o 7. Porque dependendo do trabalho, eu uso até a 7. 2, 2,5, 3. Aqui tem a 1,5 também. Tenho vários tipos de agulhas, tá? Porque dependendo da linha, a gente precisa de uma agulha adequada. Por exemplo, para fazer esse trabalho, eu vou precisar da agulha 1,75. Trabalho que eu vou fazer agora. Esses materiais, então, tanto a linha quanto as agulhas, vocês encontram nas lojas, assim, que tem material para artesanato, né? Vou explicar o passo a passo para vocês como é que se começa um crochê. Então, eu começo fazendo isso. Começo fazendo isso, puxo aqui, vou fazer corrente. Ponto corrente, tá? Esse é o ponto corrente. Tá,
Aí, vamos pro passo, pro outro passo, que é o ponto baixíssimo. O ponto baixíssimo, eu tô com uma laçada aqui, passo aqui, puxo aqui e já vou puxar direto pra fora aqui, tá? Esse é o ponto baixíssimo. Agora, vou fazer o ponto, outro passo, que é o ponto baixo. O ponto baixo, então, eu pego aqui, tenho uma laçada na agulha, pego aqui, e esse, então, eu dou mais uma laçada e puxo os dois, tá? Esse é o ponto baixo. Agora, eu vou fazer o meio ponto. Tenho aqui, vou fazer isso, e vou puxar tudo para fora. Esse é o meio ponto, tá? Agora eu vou fazer o ponto alto. O ponto alto, então, eu faço assim. Agulha na linha, uma laçada, puxo uma vez, largo dois, puxo outra vez, largo mais dois. Então, esse é o ponto. Se eu quero fazer com duas laçadas, então, eu dou duas voltas aqui, ó. Tenho agulha, faço isso e venho aqui e faço, puxo dois, puxo mais dois e puxo mais dois. Então, esse é o altíssimo. Dá pra ver como é que ficou, né? Esse é o baixíssimo, esse é o baixo. Esse é o meio ponto, esse é o ponto alto e esse é o ponto mais altíssimo, então, que se chama. Então, esses são os pontos que é o básico de fazer um crochê, tá? Sabendo fazer isso, a gente pode trabalhar no pano. Sabendo fazer isso, a gente vai começar a trabalhar num pano, tá? A gente vai trabalhar no pano. Então, o pano é esse. Aí eu pego a linha assim, a agulha assim, venho aqui, furo o pano, puxo aqui. Puxo aqui, não faço nó aqui, peguei os dois aqui para ele não escapar. Tá, agora eu venho de novo aqui, porque é um canto, então eu pego dois. Peguei os dois no mesmo buraco. Fiz três pontos, como tem a curva, né, para fazer a curva. E fiz, agora aqui eu faço dois. Um, dois. E volto aqui. Pego aqui embaixo e faço isso. Pego aqui dois pontos e venho e faço isso. Eu vou fazer isso tudo ao redor, tá? Do pano.
Eu fiz dois pontos, tá, pra voltar. E faço isso aqui. Faço aqui, um, dois. Uma laçada, um, dois. E faço quatro, uma laçada e dois pontos. Aí eu venho aqui, faço ponto baixo, porque eu pego e puxo, tá? Esse é o ponto baixo. Um, dois. Aí eu volto aqui, aonde eu dei o ponto baixo, entro lá atrás do ponto baixo, faço mais quatro aqui. Tá, quatro. Aí eu venho aqui no outro. Ponto baixo de novo. Aí eu faço mais quatro. Modelos, né? Eu tô fazendo esse porque esse é um ponto mais prático para mim fazer, para mostrar como é que é, porque depois que sabe fazer os pontos, tu faz qualquer coisa. Até eu tenho uns gráficos aí, eu acho que eu vou mostrar de trabalhos, revista também, para ver como é que se pode, depois que aprendeu a fazer os pontos, como é que pode fazer o crochê. Pode copiar através do crochê mesmo, né? Do trabalho, do crochê. Pode ser através de uma revista, pode ser através de gráfico, internet, celular. Tudo que achar que encontra esses trabalhos, pode procurar e copiar. O trabalho que eu fiz ficou nisso aqui, ó, tá? Eu comecei aqui, dei toda a volta, e aqui depois eu fiz esse trabalhinho, que pra cozinha é o que eles querem. Não querem cheio de crochê grande pro dia a dia. Tá? Eles não querem crochê grande, eles não querem pintura, eles querem o pano bom que seque a louça e simples. Então tem revistas que tem os crochê, tem o passo a passo, que olha, tem até o gráfico aqui, que mostra, né, que dá para ser uma coisa, tem o trabalho e tem o gráfico. Então isso é muito bom. Aqui tem um trabalho que eu ainda não fiz, mas que é um trabalho muito bonito. É feito em crochê, tá? Aqui, vamos ver o que, que tem aqui. Aqui então é só o crochê. Feito, que dá para copiar aqui também, que não tem o gráfico, né? Mas tem gente que copia, eu copio, por exemplo. Não sei se todo mundo consegue, mas não é difícil, não. E depois tem a internet, tem vários outros meios de copiar essas coisas, tá? Então, eu acho que era isso que eu tinha a explicar. Se alguém quiserem aprender mais, a gente na loja dá, como é que se diz, oficinas, cursos e oficina também. E procuram a gente lá no Ateliê com Arte. E agradecer a oportunidade que a gente teve para isso, de estar podendo mostrar um pouco do que a gente sabe fazer e poder passar para os outros um pouco do que a gente sabe, né? É isso. Obrigada.